Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Se você é novo ou nova, já se inscreve. Deixa aquele super like para me ajudar. Comenta, compartilha. E ativa o sininho para não perder nada do que eu postar por aqui. Ignora o Henrique aqui me imitando. Hoje eu vim trazer aqui o meu primeiro Se Arrume-se Comigo. Eu e o neném. Inclusive, hoje é o dia das crianças. E vai ter uma brincadeirinha lá embaixo. A menina chamou a gente pra gente ir, pra me levar ele. E bora lá pro vídeo. Vou começar dando banho nele, depois eu vou me arrumar. E vocês vão acompanhando tudo aí, tá bom? Aqui tá o perfume, aqui tá a escova. Já dei banho nele e agora vou trocar ele, tá bom? Thank you.
gente, eu já acabei de arrumar o neném, ó. A roupinha dele ficou assim, ó. Todo lindo, bonito. Fala oi, pastias. E oi, titias. Oi, titias. Tudo bem? Tudo bem. Mande beijo. Agora eu vou tomar meu banho. Não vou mostrar todo mundo mais. Eu vou mostrar só eu me arrumando mesmo, tá bom? E é isso. Bom, gente, oi. Vou levar essa bolsinha aqui dele. Vou botar uma troca. A pessoa nunca sabe, né? Vou botar esse... um cuequinho e uma bermuda pra ele. Esse pano aqui tá com o bico dele. Tá com ele. E é isso. E depois eu boto meu celular e a chave. Pronto, tá tudo certo, tá bom? E agora eu vou tomar meu banho. Bom, gente, ó, já acabei de tomar banho. Agora eu vou com esse lookinho aqui, ó. Com esse conjuntinho aqui. E acompanho tudo. Aqui é... vou fazer um reboquinho, né? Básico. De cara limpa. E é isso. Ficou assim, ó, lookinho. A make também ficou bem basiquinha mesmo. E é isso, vamos lá, né? Vamos embora que eu já tô atrasada. Bom, gente, e esse foi o vídeo, tá bom? Espero muito que vocês gostem, né? Esquece do like, ativa o sininho pra não perder nada do que eu postar por aqui. E é isso. Até o próximo vídeo, tchau!